Presta atenção, minha gente, no que eu vou lhes falar. É a história de um pescador que hoje eu vou contar. Não tem medo de rio bravo, não tem medo de rosco. Quando ele pisca o vitelo, ele grita: ô, garoto! Levanta de manhãzinha pra preparar seu roteiro. Senta na beira de um rio e pesca. Olha lá, mais um tucunaré. Tucunaré bonito, gente. A pancada dele na superfície é uma coisa espetacular. Mas a gente percebeu que ele não estava atacando na superfície. E aí nós colocamos uma isca, uma barbela um pouquinho maior. Não deu outra, olha lá. É uma mistura de paca essa aí, não é? É. Olha que bonita. Vou trazer ele aqui para mostrar para vocês. Ó. Olha que tucunaré bonito, gente. Olha. O tamanho da cabeça. Eu vou falar pro cinegrafista nosso, do Dica do Pescador, filmar a grossura da cabeça dele na água, ó. Olha que coisa linda. Puxa o zoom na cara dele aí, Janderson. Olha. Vou virar ele aqui para vocês verem que bonito que é. Ó. A cara dele, ó. Ei, garoto. Bora tirar ele aqui. Lembrando sempre, né? Cuidado com o peixe jogar a isca na cara de vocês. Cuidado. Travou, ele já vai chacoalhar aqui, ó. Vamos tirar a isca aqui. Cadê o alicate? Esse vídeo que nós estamos fazendo aqui, pessoal, para a pousada Remanso Telespires, eu vou pôr na água aqui porque eu quero falar com vocês um pouquinho. Esse vídeo que nós estamos fazendo aqui é para você que gosta de pescar o tucunaré. Olha isso, coisa linda, gente. Ó, esse ângulo para vocês, ó. Vocês que gostam de pescar o tucunaré, que gostam do ataque do tucunaré. Oi, Panseiro, eu tenho um grupo aqui, só pescador de tucunaré. Venham aqui conhecer a pousada Remanso Telespires. Esse rio aqui é fantástico, gente, fantástico. Uma diversidade de peixes que vocês não imaginam. Vou fazer uma foto aqui e soltar esse bocudo aqui para vocês que estão assistindo o programa Dica do Pescador também ter o prazer de pegar um cicla, beleza? Vocês viram? Que coisa linda! Vou passar uma dica para vocês de equipamento, né? Vara, iscas. Eu estou utilizando a isca aqui, gente. Como eu falei para vocês, todo pescador de tucunaré, sem exceção, gosta de pescar o tucunaré com a isca de superfície. Mas tem dia, não sei por que motivo, seja... pode ser a pressão atmosférica, não sei. O peixe não está comendo. Então, aí você precisa ter uma alternativa. Qual é essa alternativa? Você pode ter uma isca de meia água, uma isca de superfície e uma isca com uma barbelinha um pouquinho maior, que é essa que eu estou usando aqui, do Dica do Pescador. Que são iscas que a gente já pescou em vários lugares e deu resultado, né? Então, aí a gente colocou a nossa marca, Dica do Pescador, na isca, para você também ter sucesso. Pois sério, eu tenho 5 caixas de isca artificiais e não pego o peixe. Pode acontecer, gente. Mas todas as iscas que eu mostro aqui para vocês é que a gente pegou peixe. Sempre a cor ajuda muito, cor osso, tá? Então vamos lá, uma varinha aqui, que eu estou usando essa varinha aqui, pedi aqui para o meu cinegrafista mostrar aqui, né? Essa vara aqui é da Lumes. Essa aqui, gente, ó, onde está minha mão aqui, pedi aqui para ele mostrar aqui, ó. Essa vara aqui é a invocada.
E não é à toa não, ela é invocada mesmo. Uma delícia para pescar o tucunaré. Essa vara aqui, 4 a 12 libras. Então, passei uma dica aí de isca artificiais para vocês, uma vara. E a gente vai continuar fazendo uns arremessos aqui. Pancieri e carretilha. Carretilha, o que o seu bolso conseguir pagar, tá bom? Vamos lá, vamos tentar aqui mais um aqui. Opa, olha, rapaz, quase, hein? Essa é a história do Carlão.